São 8 horas e 7 minutos em Campos. Voltamos ao vivo com o Folha no Ar, aqui na Folha FM, Rua dos Andradas 109, com constantes piques de energia elétrica por conta da nossa Enel, que desde 7 e pouca da manhã já fornece essa energia de péssima qualidade para a gente. Hoje, então, especificamente, né, a gente sofre com esses piques aqui, ó, a todo instante, de energia aqui em, e aí, na verdade, é aqui na área central, né? Principalmente nessa rede de 220, que é a que a gente opera aqui. Então, vai embora. Bom, tem um ônibus agora dobrando ali na 28 de março, rapaz, dá uma agonia. Ele dobra e os carrinhos vão dobrando do lado também, que não esperam, né? Então, vai quase que a nossa José Alves Azevedo, Beira Balão, interditada a partir da 28 de março, no sentido rodoviária Roberto Silveira. Quem acessa ali pela 28 de março não consegue acessar, e também pelas transversais ali, Saldanha Marinho, aquela região ali, não vai conseguir acessar a Beira Balão agora pela manhã, tá interditado para obras, segue ali a equipe trabalhando. Bom, voltamos com o oferecimento de Coagro, Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Hoje conversando com Kleber Glória Silva, médico e cirurgião cardíaco, né? Médico cirurgião cardíaco. Oh, é. O que, Rodrigo? Desculpa. É gestor de saúde. Ah, sim. É. Gestor e é presidente. Foi diretor da Santa Casa, fez lá uma... Depois você me conta até como 7 anos, né? Fez uma startou ali uma espécie de um museu histórico, aquela coisa bonita da Santa Casa. Que se confunde justamente com a história de Santa Casa, é falar do município de Falar do município de Santa Casa. Né? E aquele sino maravilhoso, o sino da a roda, cadê a roda lá, né? Do Desenganados, aquele sino da capela da igreja do centro. Que era a Igreja Mãe dos Homens aqui do centro. Isso que é mil e quê? A Fundação 1792. Século 18, cara. Exatamente. Aquele sino, 10 anos, 15 anos depois, que foi instalado. Aí, quer dizer, 300 anos. Exatamente. Então, e tá lá. E o Kleber também é membro do Colégio Brasileiro de Executivos em Saúde. Que já... Você vê como é que é a repercussão desse problema pontual, acaba pegando gancho com coisas nacionais. O Colégio Brasileiro de Executivos em Saúde, ele segue o mesmo molde do Colégio Americano de Executivos em Saúde, e debate saúde pública e privada. Né? Me ligaram, me perguntando, e aí, como é que está a situação de vocês aí em Campos? Eles não sabiam, eu não sabia que eles sabiam, né? Uhum. Mas e aí, como é que está a situação de vocês? Porque eu sou colegiado, sou mesmo colegiado. Eu já ia entrar em contato com eles para falar, olha, a gente está preocupado aqui, vocês têm alguma experiência no interior de São Paulo, no interior de algum estado, de alguma região, para dar uma ajuda para a gente tentar debater. Porque até o próprio prefeito provocou vocês, quando vocês emitiram a nota, a carta, falou assim, olha, a situação é complicada, se fosse vocês, tomava algum tipo de... Estava até com um mandado de segurança, ele chegou a falar isso num vídeo que ele gravou, meio que provocando vocês também a buscar, mas... O que você falou, se não há, ainda não há o atraso no repasse que justifique vocês tomarem uma medida. Exatamente. Não sei que, de fato, né, é o que a Helene Leão fala, por exemplo, em relação ao servidor. Ela pode chegar para o dia e falar assim, olha, vai atrasar dia 31. Ela tem que esperar acontecer para ela poder tomar providência. Acredita que esse mesmo é vocês. Vocês não teriam como agora tomar uma atitude sem que, de fato, se concretize. Também que também não pode ficar esperando, né, acontecer. Mas vocês se pronunciaram, né, e demonstraram preocupação, inclusive cobrando os dois poderes a trabalhar de forma harmônica para que vocês não saiam prejudicados. Então, naquele momento, pelo menos na minha visão, vocês tomaram a medida certa, né? Eu ainda, assim, por mais que não tenha existido uma harmonização natural, né, entre os dois poderes, entrou um terceiro poder aí, que é o Judiciário, o Ministério Público, que eu acho que vai acabar tendo que botar as duas partes sentadas e tentar debater se, a partir daí, sair alguma solução positiva para a cidade. Eu vou, sem querer ser redundante, eu vou bater na mesma tecla do início do programa.
São duas lideranças muito fortes regionais. Acho que eles têm potencial, inclusive, para serem referências no Estado. Já tem o Rodrigo, que já é uma referência no Estado. O Vladimir é muito habilidoso politicamente, uma pessoa extremamente inteligente para conversar. O Marquinho eu não conheço pessoalmente, mas tenho certeza que não está como presidente da Câmara à toa. Eu acho que eles têm que enxergar um pouco mais para o futuro. Todos dois. São duas lideranças que podem alçar voos enormes no palanque da política, não só do município, do Estado, até nacional. Acho que é a pretensão de qualquer político, né, tentar alçar voos cada vez maiores. E eu acho que se eles enxergassem nessa situação uma possibilidade de sentarem antes do Ministério Público e chegarem já tudo pronto, ó, sentamos, conversamos, está tudo resolvido, já saiu, vai sair daqui uma solução para o município, de forma harmônica, ganha o executivo, ganha o legislativo, ganha o município de Campos. Acho que se eles saem assim, como se diz aí, de forma popular, saem os dois bonitos na foto. Que é o que eles querem, que é o que o político espera, ele estar bem com seu eleitor, propor qualidade de vida para a sua população e reduzir um pouco esse atrito num ano super delicado para eles, que é um ano de eleição. E não adianta falar que essas coisas se separam, que não se separam. Não. Né? Quando fala assim, ah, só estou pensando na eleição lá na frente. A gente sabe que não é bem assim, né? E tanto é que tanto de um lado quanto do outro, um fala, ah, porque querem travar o governo, porque é ano eleitoral. Aí o outro fala, ah, porque o prefeito também quer gastar demais com determinada coisa e menos do outro em ano eleitoral. E fica essas narrativas que, infelizmente, só fazem crescer. E aí também o que eu falei, que muitas vezes atrapalha também, às vezes, essa harmonia dos poderes, às vezes é a própria população, quando num momento como esse vira e fala assim, ah, que nada, eles vão sentar, um vai dar um dinheiro ao outro e vai tudo ser resolvido. Então o fato desse acordo hoje sair no Ministério Público também é muito importante para essa resposta da sociedade, porque muitas vezes a própria sociedade, o eleitor, coloca em xeque o político, coloca todo mundo no mesmo balaio e acha que quando os acordos vêm é porque por trás disso, sempre tem também os interesses próprios sendo colocados em jogo, né? E aí, muitas vezes, acho que vem dinheiro, que vem acordo. E com esse acordo acontecendo no Ministério Público, isso acaba isentando os dois, porque ali no Ministério Público vai ficar acertado, né? E não vai ter qualquer dúvida para qualquer pessoa da sociedade que tenha existido qualquer coisa não republicana nessa conversa, né? Então, assim, eu acho que isso também é uma vantagem. Só lembrando, né, que além do Kleber, né? E como representante do sindicato, do presidente do sindicato dos hospitais e clínicas do Norte, Noroeste Fluminense, que engloba esses hospitais filantrópicos, também já se manifestaram em relação à preocupação com a lei orçamentária anual, a própria Sociedade Fluminense de Medicina e Cirurgia, né, que tem uma tradição imensa aqui, e o Sindicato dos Médicos também, né, se demonstraram muito preocupados, não só com a questão dos hospitais filantrópicos, mas com toda a rede de saúde, que a gente está falando aqui, está recebendo o Kleber, mas a gente sabe que os impactos que isso pode ter na rede de saúde de forma geral e o quanto esses hospitais vão ter que ser sobrecarregados, porque também eles vão sofrer reflexos em relação a isso, né? Caso haja realmente esse problema. E também só uma informação de passar a bola de novo para o Kleber, que a gente falou aqui a respeito do atendimento pediátrico, e eu pedi ao pessoal da assessoria lá da Secretaria de Saúde, e eles me mandaram aqui, realmente é o que a gente falou, Cláudio Kleber. É ali no Centro Pediátrico do HPC, mas também lá na Clínica da Criança, que é no antigo PO de Guarulhos. A emergência de Guarulhos, vamos dizer, para atender Guarulhos, é na Clínica da Criança, que é no PU. Então não tem atendimento emergencial de pediatria no HGG. Toda a pediatria hoje naquela área de Guarulhos acontece no de Guarulhos, na Clínica da Criança, onde era o PU e também de Guarulhos. Aí, e aqui na área central. Isso. E aí, se eu não me engano... É que na época, emergencialmente, foi contratado o Hospital Plantadores. Depois surgiu a Clínica da Criança. A Clínica da Criança é anterior, depois que botaram ali o centro pediátrico. Aí, e também, né, se for um caso de trauma muito grave, assim, aí continua sendo lá no Ferreira Machado. Entendeu? Então, só para a gente dar essa informação aí para o pessoal. Porque a gente estava falando aqui, por que a gente estava falando disso? Repetindo, questão do trânsito, o Kleber levantou a preocupação em relação ao acesso ali. O Gustavo Crespo postou aqui nas redes sociais também, lá da Baixada, nosso ouvinte, sobre essa questão do
setor de emergência pediátrico do HGG. Isso. E aí, Kleber, falando assim, quando vocês externam a preocupação em relação a essa questão do, né, para que se resolva, que é o que você tem sido bastante otimista, pelo menos nesse, até esse momento, né, e tem que ser mesmo, é, mas, como você falou, acaba sendo tudo em cadeia, né, porque se a saúde básica falha, se esses hospitais, se as UPHs também não acabam atendendo da mesma forma, porque é um impacto que vai vir tanto para essas instituições contratualizadas, mas também para a própria Fundação Municipal de Saúde e para toda essa rede. E, no final das contas, o gargalo chega até vocês, né? É, com certeza. Essa paralisação orçamentária, ela vai atingir, não atinge só os hospitais filantrópicos, ela atinge também os hospitais da rede própria, que são geridos pela Fundação Municipal de Saúde. Então, os grandes pilares de assistência emergencial do município, HGG, Ferreira Machado, São José, a UPH de Travessão, que é enorme e atinge e assiste uma região muito grande, essas unidades também vão sofrer atrasos de repasse de compra de medicamento, de material. Então, assim, a ponta assistencial... Fala até falta de oxigênio, né? Já estão falando. Para a recontratação dos serviços de fornecimento de oxigênio. Isso é uma coisa preocupante. Por isso, eu estou me baseando nisso, porque assim, eu sei os dois são muito sensíveis nessa área de saúde. Acho que a maioria das pessoas sabe da sensibilidade de todos com relação à parte de saúde, principalmente da assistência emergencial. Eu tenho certeza absoluta que os dois, tanto o presidente da Câmara quanto o prefeito, ambos vão encontrar um caminho, mesmo que não seja a contento de cada um, e mesmo que seja mediado pelo Ministério Público, para isso ser resolvido. Uhum. Porque não acredito que eles vão deixar esse entrave atrapalhar a assistência, que mesmo que a gente não... Eu particularmente não acredito que vai acontecer. Eu acho que vai ser resolvido de forma muito harmônica entre eles. Espero que seja feito, inclusive, antes da reunião do Ministério Público. Mas eu não acredito que eles vão levar isso até as últimas consequências, colocando em risco a saúde pública, principalmente a emergencial do município. Não acredito. Eu acho que eles vão dar um jeito e vão resolver. Eu acho que é primordial, principalmente para atendimento de pacientes graves. Você sabe, quem conhece o Hospital Ferreira Machado com assistência que é feito lá, quem conhece o Hospital Geral de Guarulhos, com assistência que é feito lá das emergências clínicas do município, quem conhece o Hospital São José, que depois da reformulação da reforma ficou um hospital com assistência espetacular. Quem conhece esses pilares da assistência de emergência sabe que se houver algum gargalo na assistência de emergência desses hospitais, a única palavra que pode definir a situação que vai ser instalada é caos. É caos. Até porque a assistência que esses hospitais prestam é regional, não é municipal. Assiste pacientes que vêm dos municípios do entorno, São Francisco Tabapuana, São João da Barra, São Fidélis, parte da região Lagos vem ser assistida aqui. Então, assim, é uma rede muito forte, muito estruturada, que não se permite deixar de ter uma estrutura de assistência sequer por um dia, que dirá um mês. E dentro desses hospitais, você está dentro desses hospitais, né? De uma certa forma, já se criou-se, né, por parte dos funcionários, por já terem passado no passado por situações complicadas de atraso salarial, e hoje isso não é mais uma realidade, pelo menos assim. Se não é algo como já foi no passado, que a gente via risco de paralisação de funcionário, né, Cláudio? A gente via as pessoas ligando para cá, querendo falar, né, pedindo para falar que estava atrasado, salário. Ou seja, a realidade chegou em um momento disso, né, de ameaça de greve. Isso, né, foi contornado. Mas hoje as pessoas, por exemplo, sabe que você já gestou 7 anos dentro da Santa Casa. As pessoas já chegam, às vezes, encontram no corredor e falam: como é que está isso? Corre risco realmente? As pessoas estão preocupadas, os funcionários? Ficam preocupados. Para você ver como é que... é lógico, claro, evidente que existe uma preocupação fundamental com relação ao seu salário, ao seu pagamento, isso é fundamental. Mas você vê como é que o funcionário, como é que o profissional da área de saúde, como é que ele é sensível e empenhado para aquilo que ele se propõe a fazer. Por incrível que pareça, a principal preocupação deles é com a falta de material. Entendi. Doutor, será que a gente não vai conseguir fazer assistência? O paciente vai chegar aqui e a gente não vai ter material para assistir? Quer dizer, você vê como é que...
Por mais que o profissional de saúde tenha que ter sua preocupação para sustentar sua família, seus filhos, tocar, pagar os boletos, as contas que estão chegando, mas grande parte das perguntas é voltada para essa parte. Doutor, como é que a gente vai fazer assistência? Vai faltar medicamento? Vai faltar material? Isso mostra, reflete muito a sensibilidade que os profissionais da área de saúde têm com relação à assistência que eles fazem. E não é só por isso, né? Também que com certeza se chega lá, acontece alguma coisa e não consegue atender um paciente a contento e acontece alguma coisa, esse profissional também teme ser responsabilizado, porque por mais que a unidade de saúde seja responsabilizada, no momento que ele está lá, ele acaba de uma certa forma sendo arrolado, né? Então tem uma responsabilidade muito grande, né? É como você falou aqui do início, são vidas, né? É uma responsabilidade muito grande, né? E saber que de uma certa forma, quando se fala dos impactos que isso pode causar, quando o Paulo Irano falou lá atrás, né, antes de se licenciar como secretário de saúde, algumas pessoas falam, é um exagero. Às vezes até em algumas colocações, né, que acabaram ganhando mais uma vez essa conotação mais política, assim, né, de falar, que se morrer vai ser responsável. É que todos têm responsabilidade, tanto o executivo quanto o município, caso alguma coisa aconteça, né? A justiça tiver que responsabilizar, vai responsabilizar os dois, e infelizmente até responsabilizar até o administrador, o responsável pelo hospital, no final das contas, todo mundo vai pagar. Então, assim, se há realmente esse risco, esse é o momento de sentar e resolver. Está sendo oportunizado isso, de uma certa forma, pelo Ministério Público, já que não chega, já que não chegou esse consenso, os dois poderes. Né? Agora, eu sinto que esse diálogo, sei do trabalho da doutora Nick, sei do trabalho da doutora Maristela, não sei se a doutora Patrícia vai estar presente também, né? Mas elas são muito firmes e não vão deixar mais a coisa chegar ao ponto que chegou, não. Porque a situação, eu temo que está tendo ainda resistência, tanto por parte de um quanto do outro. O que a gente viu ontem na Câmara mais uma vez foi desnecessário, na véspera de uma eleição, entendeu? Já começou, a meu ver, com o prefeito pedindo para antecipar. Eu sei que existe a preocupação, mas vamos para a lógica. Você sabe que você está no momento em que a Câmara está num momento de estabilidade. Da onde que Marquinhos vai para uma reunião no Ministério Público? 2 horas da tarde, que foi a hora que foi pedido, que chegou o ofício do Ministério Público. Ou seja, aí vamos supor, o Ministério Público convoca uma reunião, começa às 3. Da onde que Marquinhos, tendo o primeiro vice-presidente e o segundo vice-presidente na mesa diretora, vai deixar de estar na sessão para ir para a reunião do Ministério Público, sabendo da possibilidade dos dois pautarem qualquer coisa sem o desejo dele? Não sei se alguém achar que Marquinhos iria aceitar, né, uma reunião dela. Rodrigo, mas você fala que é mau caratismo. Gente, cara, é ser humano, né? Não dá pra você definir isso. Não é mau caratismo de um lado ou de outro, não. Eu tô falando assim no sentido de, tipo assim, não, mas, pô, você acredita que os vereadores poderiam, na ausência de Marquinhos, fazer alguma medida, botar alô pra votar e tal? Uai, o próprio Marquinhos fala isso, né? Que ele dorme, eu tô dormindo com o inimigo, não posso dar mole. Eu vou até mais além. Ele é o presidente da Câmara. Ele quer se dar o direito também de exercer o seu cargo numa reunião importante. Essas convocações de Ministério Público, muitas vezes, elas batem de frente com o exercício de uma atividade que é essencial para o município. Você convocar um médico no período que ele está numa cirurgia, você convocar uma pessoa que está numa atividade com a dele, com o presidente da Câmara, já tinha sido acordado no horário. Qual é o problema, na minha opinião, humilde? Isso é Cláudio Nogueira que está falando, não é rádio, não é Grupo Folha, não. É Cláudio Nogueira. Na minha opinião, o mais difícil, que a gente chegou num momento que você precisa encontrar uma saída, todos os dois querem uma saída, entendo, quero entender assim, mas ela precisa ser honrosa, e honrosa no sentido de não refletir nas urnas, porque estamos num ano eleitoral. Sim. Aí, meu amigo, é que complica tudo. Mas é isso, aí é isso que eu dificulta. Então, a juventude de ambos não traga uma carga de experiência porque virou uma disputa eleitoral. Eu me permito dizer assim, que o sujeito vai ficando mais velho, vai ter algumas experiências na cabeça. Você tem na cabeça lideranças políticas
regionais como Alaí Ferreira, Zezé Barbosa. Você pega no passado, sempre a gente soube, presenciou, viu notícias de embates políticos regionais, mas no final, pouquíssimas vezes você viu o judiciário ter que interferir, porque essas pessoas, já com uma carga de experiência, uma idade um pouco mais avançada, falam assim, olha só, se a gente acordar aqui dessa forma, politicamente vai ser positivo para ambos os lados, depois a gente vai ver na urna lá quem vai ser punido e quem vai ser beneficiado, mas a gente resolve o problema da cidade, para não deixar a coisa chegar nesse ponto. Eu ainda julgo ser algo referente, primeiro, a duas lideranças muito fortes, vindo de duas famílias que têm uma referência na região, e pautado em cima disso a juventude. Uhum. A vontade de fazer, a vontade de prevalecer, tá? E com um pouco de uma inexperiência política ainda, por mais que o Vladimir já tenha sido deputado, etc, mas ainda é muito jovem, tem um caminho para entender que, olha, muitas vezes, se eu consigo harmonizar com o legislativo e os dois darem um passo atrás, pô, vai ficar todo mundo bem na situação, a cidade fica bem e a gente parte para depois, para disputa eleitoral no futuro, mais para frente um pouco. Tá? Eu entendo que pode ser um reflexo disso. Acho que nenhum dos dois tem nenhum interesse de prejudicar o município. Muito pelo contrário, todos dois amam o município de Campos, gostam muito da cidade. Mas falta um pouco aí da cabeça branca. Sim. No meu caso, nem cabeça branca, falta de cabeça. De cabelo. Acho que isso foram uns 7 anos lá na... Acho que falta um pouco... Posso? Eu vejo muito... Eu já conversei muito com o Fred. Fred, inclusive, foi o presidente que me antecedeu. Foi o presidente... Frederico Paz. Eu vejo o Fred... Vice-prefeito. Eu vice-prefeito. Penso que é Fred Machado. Não, ou Fred Rangel. Ou Fred Rangel. Federico da Coago, vice-prefeito. Ele fala muito, de vez em quando falta um pouco cabeça branca chegar para a gente. Vamos harmonizar aqui, vamos resolver. Se bem que tem uns cabeça branca aqui que perde a vida. É verdade. De tudo que é lugar que a gente faz. Mas ontem eu fiquei preocupado, porque assim, o nível na Câmara foi um bem bravo, tá? Foi feio. É mesmo tipo de coisa que nem vale reproduzir aqui. Sim, por favor. Entendeu? Não faça vale isso. Reproduzir aqui. Por favor. Entendeu? No final das contas, Fred Machado, ele até falou, né, que, gente, já está na justiça, já está no Ministério Público esse discurso, essa questão aqui, não compensa. E fez até um discurso. Não vai levar mais, nada, né? Um discurso mais pacificador, mas no final ele falou: se fosse comigo, o coração ia inchar, eu não ia me segurar. Tadinho, ele toma remédio. Não ia ficar assim. Começou bem com o discurso de pacificação, mas depois daqui mesmo. Daqui a pouco esquentou de novo. Ele falou que, né, mas assim, é só pra gente falar assim, que a situação realmente tá muito tensa. Aí eu fiquei preocupado, falei, gente, na véspera de um possível acordo, tá nesse clima ainda, porque alguma coisa... Alô de 2019. Alguma coisa não tá tão alinhada assim, porque, entendeu? Não, o clima ontem na Câmara não era um clima de que... As coisas iam ser resolvidas hoje. Hoje, facilmente. Infelizmente, esse não é o clima. Agora, soube que as promotoras, como devido, e as conheço um pouco... Pelo menos aqui, de entrevistas e de outras conversas sempre relacionadas às informações que a gente busca, são promotoras exemplares e linha dura. Eu não sei se Marcelo Lessa, vivo, o que ele faria num caso desse, se fosse o caso de chegar até as mãos dele. Mas eu acho que ele deixou um bom legado na mão. Ah, deixou, deixou. As duas têm um perfil muito... Posso falar assim com todo carinho e respeito que tem? As meninas são poderosas. E é o que a gente precisa nesse momento. E quem sabe vem dessas pessoas uma solução então honrosa para os políticos. É aquilo que a gente fala. A gente acaba comentando sobre os comentários dos outros que estão errados. E a gente também não pode fazer a mesma coisa. Mas, sobretudo, a gente torce para que seja resolvido. E é o que a gente falou. Cada dia que passa, a bola de neve está de morro abaixo. Ô, Kleber, existe algum plano emergencial do tipo, nos piores dos mundos, no pior de tudo, não saindo nada, ou saindo, mas aí o pagamento só vai sair para mês que vem, porque até, como disse ontem aqui o procurador, uma folha de pagamento de 15 mil servidores não se faz assim clicando num botão. Tem que ser uma coisa muito bem feita. Acho que a partir do dia 18, agora, 18 hoje.
É, a partir de hoje que a folha começa a ser preparada para sair até o final do mês ou até o início do mês. Vocês têm algum tipo... Ah, porque lá é aquela coisa. Alguma reserva especial para segurar a barra desses servidores? É isso que eu sempre comento. Eu já fiz esse comentário, inclusive, hoje aqui com vocês. Cobertor dos hospitais filantrópicos. Não é uma coisa regional, isso é uma realidade nacional, com raras exceções. É um cobertor curtíssimo, porque você trabalha em cima de tabelas defasadas há muitos anos. Então, dizer que esses hospitais têm reserva financeira para se bancar um mês sem precisar do recurso, SUS federal, estadual, municipal, é sonhar acordado. Não existe essa realidade. Faço essa pergunta baseada no quê? Não, está judicializado. Eu acho que o fato de ter sido judicializado é onde os hospitais estão se baseando e se confortando que vai ser alguma solução. Pelo menos através do judiciário, para não deixar a assistência à saúde se paralisar. Então, justiça, tomara que haja com eficiência, com rapidez, né? Mas cabe recurso, sempre cabe. Então, aquela história. Mas vamos lá, eu estou desenhando os piores do mundo. O gestor público, dificilmente, quando existe alguma medida adotada pelo judiciário em que vá favorecer a manutenção da assistência à saúde, a manutenção, dificilmente ele recorre. Ele enxerga na decisão do judiciário quase que um salvo-conduto para ele atuar. É a tal da saída honrosa. De alguma sanção do TCE. Sim. Então, sim. Assim, poxa, se o judiciário está dizendo para fazer, já entrou, já deu o parecer favorável, já inclusive pediu para executar, eu vou executar. Tem aquela história do judiciário manda, a gente cumpre e depois discute. Exato. Não, porque eu faço essa pergunta de uma reserva nos hospitais, baseados, talvez precisando mais informação, mas na questão do social, do atendimento de consultas sociais, de cirurgias sociais, no particular que o hospital tem. É um percentual muito pequeno, muito pequeno. Frente ao universo total de assistência ao SUS que esses hospitais prestam. Tá. Todos aí na faixa de 80%, 90% assistência ao SUS. É um percentual muito pequeno de assistência à saúde privada que esses hospitais acabam executando. O maior percentual é de assistência ao Sistema Único de Saúde mesmo. Chega então, a 90%? A Santa Casa, até pouco tempo atrás, era 90% de assistência SUS. Já chegou a 96%. Nossa! Então, você tem uma exigência para ser filantrópico de assistência ser superior a 60%. Para você receber... mas esses hospitais todos, a sua grande maioria, o atendimento... extrapola 80% com muita facilidade e chega a 90%, 90% e poucos% de assistência SUS. Kleber, hoje existe por parte desses hospitais algum tipo de organização no sentido de ser direcionado, cada um prestar um serviço? Por exemplo, a Santa Casa é mais referência na questão de cardiologia. O Alvarovim mais de oncologia, os plantadores de cano mais na questão de maternidade. Hoje houve essa segmentação natural ou foi uma exigência para que, até nessa questão de repasse? Eu acho que historicamente foi mais uma questão de uma organização quase que evoluindo naturalmente, cada um pegando seu perfil, foi fluido, e tentando, né, trabalhar melhor seu perfil, buscando habilitações de novos serviços junto ao governo federal, junto ao Ministério da Saúde, que sejam mais alinhados com o serviço que você já tem, para evitar conflito com outros hospitais, porque assim, é uma gama de pacientes gigantesca que a gente faz assistência. Muitas vezes o próprio serviço, que é a referência, não dá conta de fazer assistência total da municipalidade. Uma outra coisa que a gente cansa de debater e de conversar com outros gestores, que hospitais gerais, tá, em sua grande maioria, eles têm serviços que são obrigatórios você ter, que permitam a existência dos serviços que você quer. Então, por exemplo, eu não posso fechar o meu serviço de cirurgia geral se eu tenho cirurgia cardíaca, se eu tenho nefrologia, se eu tenho terapia intensiva, eu obrigatoriamente tenho que ter serviço de cirurgia geral. As pessoas não compreendem que eu não consigo nem fazer a habilitação de novos serviços, porque é um pré-requisito que o SUS me obriga. Você tem cirurgia geral no seu hospital? Não. Então você não vai ter habilitação de outro serviço. Sim. Então, assim, as pessoas não compreendem que alguns serviços são essenciais para que os quatro tenham. Cirurgia geral, clínica médica, terapia intensiva, que é a UTI, cirurgia torácica. As pessoas não entendem que, não, no nosso hospital eu só vou atender cardiologia, eu não vou ter
cirurgia geral, não vou ter cirurgia de torácica, não tem como. Sim. Porque no ato de você ter de você entrar com a habilitação de alguns serviços, te obrigam a ter esse tipo de suporte dentro do seu hospital. Então, assim, tem sim que cada hospital busca mais um perfil, mas em linhas gerais ele tem que ter alguns serviços que são comuns aos quatro. Cláudio. Bom, são 8h37, a gente pode fazer uma pausa rápida aqui, meu caro Rodrigo e Kleber, só para a gente voltar e fazer o fechamento do programa, até porque daqui a pouco o Rodrigo vai estar lá também acompanhando. Você participou da primeira audiência que teve? Primeira. Vamos comentar sobre isso também, se for possível, a gente fala mais, outros detalhes também, outras ações aí do sindicato. A gente fala muito de Campos, mas você atua também no Noroeste. Você vai lá no Hospital São José do Avaí, naquela região, em Itaperuna? Tem tido algumas conversas, mas como os problemas maiores são centrados cidade. Ah, não tem a dúvida. É. Até porque a gente recebe também gente daquela região. É, exatamente. Mas como também manda para lá, né? Manda. A gente pega. O Hospital São José do Avaí é um hospital referência. É espetacular. Né? Tem realmente. Ainda falta alguma coisinha aqui em Campos com relação à oncologia, por exemplo. Sim. Tem um exame que é feito, né? Nelson Lenha que fala sempre aqui da busca desse equipamento que a gente precisa ter aqui em Campos, não tem nem na rede pública nem em particular. Nem na privada. Ele faz uma espécie de um diagnóstico, já eu esqueci o nome agora. PET scan. Eu fiquei preocupado em falar PET, porque eu fiquei ligando de PET, na dúvida PET aqui para não errar, existe, é PET scan. Né? Faz um escaneamento de todo o sistema. Obrigado, Rodrigo. Por isso que eu gosto desse menino. O São José do Avaí, na verdade, é um legado de um trabalho de um profissional que foi diretor durante muitos anos, até o seu falecimento. Né? Fui atendido por ele, rapaz. Lá no... O velho? Depois deixou o filho, que infelizmente faleceu também. É um legado de um trabalho de uma pessoa que conseguiu liderar um hospital. Dr. Renan, né? Dr. Renan Catarino de Nuca. Foi um profissional espetacular, tanto como cirurgião, como médico, como pessoa, como gestor. Aliás, ele falava um sempre mesmo. Com meu pai quando ele chegava lá: ele aí de novo, hein? Já chamava pelo nome, que quebrava braço, perna. Claveio morava em Italva naquela época de criança, adolescente. Tinha que aproveitar, né, meu filho? Não dá para quebrar o braço hoje, né? E aí a gente volta para falar mais sobre isso e outros assuntos também pertinentes a essa área. E fecha o programa de hoje na expectativa, é claro, disso tudo ser... Ou pelo menos começar, porque também mesmo que haja... O Rodrigo pode falar tecnicamente sobre isso. Mesmo que haja hoje uma definição que sai dali dessa reunião tudo certo, ainda vai para aprovação na Câmara, ainda vai para votação. Tem que saber o que vai sair de lá. O que vai sair de lá. Independente de ser o acordo pela alteração no artigo 60 da LDO, ou seja, pela votação da LOA, isso de todo jeito vai ter que ter uma sessão aí, né? Se não extraordinário, vai ficar para terça. Mas se a proposta é resolver o quanto antes do dia 20 para não ter paralisação, pode ser que nós tenhamos ainda, quem sabe hoje, uma sessão extraordinária ou amanhã. Para alegria de Rodrigo. Ou até nos bastidores eu já ouvi falar sábado aí, então, porque... Já ouvi também dizer que Vladimir deve prolongar lá o verão do farol. Mas vamos então, fazer... Ele já falou isso também. Ele já falou que, por exemplo, essa programação que não teve nesse fim de semana que passou. E não deve ter agora de novo. Ele, por enquanto, não suspendeu. Oficialmente, não. Não foi suspendo. Então, acho que ele pode falar. Mas se não mudou nada em relação à semana passada, com relação ao orçamento... Não, por exemplo, da outra vez no Ministério Público, foi lá ainda durante a reunião que ele anunciou que suspenderia. Hoje eu não sei se durante a reunião ele vai dar qualquer tipo de pronunciamento em relação a isso, em relação ao final de semana, mas ele já falou que o final de semana que não tiver a programação no farol, para não prejudicar, ele vai colocar a programação à frente. Então, por exemplo, né... O final de semana passado, aquele artista que não se apresentou vai tentar buscar uma agenda mais à frente, mesmo que não seja prolongando o verão, mas ver uma data que aquele artista pode ter e vai ser no Farol de São Tomé para poder compensar esse impasse aí. Isso é uma garantia que ele vem dando, inclusive. Esse ano tem parceria. Ele falou isso na reunião com os comerciantes no Farol de São Tomé. Sim, sim.
Bom, rápido intervalo aqui, a gente volta para fazer o fechamento do Folha no Ar de hoje. São 8h42, Campos segue com tempo bom, com céu claro e calor. E a José Alves Azevedo, Beira Valão, ali na 28 de março, pista que sobe para a rodoviária Roberto Silveira, ou que segue para a rodoviária Roberto Silveira, naquele sentido, passando em frente ao plantador de cana, aquela região ali, está interditada para obras neste momento. Fique atento aí, a gente vai ao intervalo, daqui a pouco de volta. No oferecimento de Coagro, Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Aplicativo do Laboratório Plínio Bacelar e acompanhe os resultados dos exames. Verifique seu histórico, agende atendimento domiciliar do laboratório ou da vacina. Saiba a localização e horário.